Fala pessoal, tudo bem? Estamos aqui no showroom da Santo Inácio para mais um vídeo e a gente vai mostrar para vocês hoje o 6.9 modelo 2023. Sim, porque os chassis da nova geração da Mercedes já estão chegando aqui conosco e esse aqui é o nosso primeiro 6.9 de showroom já no chassi Sprinter Van da Mercedes, 417 com rodado simples e com incrementos principalmente na parte de motorização. Temos agora 170 cavalos de potência e 40 kg de força torque para esse modelo. Então o modelo está bem robusto, bem interessante. Para vocês que acompanham o nosso canal há bastante tempo, até pouco tempo atrás, o 8.5, 7.8 eram 170 cavalos de potência, agora serão 180, né? Mas a gente tem então agora a linha da Mercedes, toda a parte de vans 6.9, 7.3 e também o chassi cabine, caso do 7.5, com 170 cavalos de potência, 40 kg de força torque a partir de agora. Então fica esse registro já para vocês aí. Aqui na parte externa, então, a gente tem a configuração clássica do 6.9, esse perfil de muita mobilidade que a gente sempre traz sobre esse modelo, é aquele modelo que você vai utilizar para ser mais estradeiro, né? Muita mobilidade, vai poder estacionar em qualquer lugar, em qualquer mercado de bairro, por exemplo, para reabastecer o seu motorhome. Então, nesse ponto, tudo isso vai estar próximo de você. Aqui nós temos a nossa TV externa, que a gente tem aqui para você poder aproveitar e usufruir no seu dia a dia. E aqui desse lado nós temos a cozinha com o fogão de duas bocas e também a torneira aqui com água quente e fria, torneira articulada, a gente sempre ressalta isso. Aqui você vai ter também a tapadeira, né, do fogão, para você poder controlar a questão do vento. Aqui você tem um porta-talheres que vai ser exclusivo para essa cozinha externa. Então vejam, de novo aqui aquela questão que a gente sempre ressalta muito a respeito da ergonomia, né? Você pode usar a própria tampa da TV aqui como apoio para a hora de cozinhar. Então você pode deixar os seus condimentos, aquilo que você quiser utilizar aqui nessa parte para estar cozinhando aqui e interagindo com as pessoas que estiverem aqui do lado de fora. Aqui em cima também nós temos o toldo, que você vai poder fazer uma abertura super simples dele, trazendo ele para fora aí, e também vai ter a proteção UV para esse toldo, para você ter essa tranquilidade também na hora de estar curtindo a área externa do seu motorhome. É aquilo que a gente sempre fala sobre as nossas casas sobre rodas, né? Indiferente de ser o 6.9, que é o nosso modelo de entrada com relação a tamanho, até o 8.5, a qualidade de cada um desses modelos e os itens que a gente utiliza para eles vão ser sempre muito parecidos. Vamos lá para trás agora para dar uma olhada também no nosso bagageiro. A gente tem aqui já a inscrição do 417 nesse chassi novo do 6.9. E aqui na parte interna, você já conhece aí a parte de máquina de lavar, né? Lava e seca de 3 kg da Electrolux, com ciclos rápidos de até 15 minutos, que você vai poder usar aí no seu dia a dia. Aqui a vareta que vai te ajudar a fazer a abertura do toldo também, depois a gente mostra para vocês. E aqui o espaço de bagageiro de uma forma geral. Aquela portinha branca que tem ali, ó, você tá vendo, ela vai dar acesso direto à parte do dormitório. Então você vai conseguir acessar as coisas do bagageiro de dentro do dormitório também, se quiser pegar alguma coisa à noite, algo assim. Ali temos também os controladores MPPT, o controlador MPPT das placas solares, também é importante a gente registrar para vocês. E do outro lado, do lado oposto, nós temos ali o conversor e inversor automático, é um equipamento único aí que vai acionar diretamente o inversor quando você não estiver mais na rede elétrica, tá certo? Então você vai ter esse espaço aqui também. Aqui você tem a estrutura para levar a cama extra, caso você queira utilizar no seu motorhome, ou então as mangueiras do tanque de detritos e do tanque de água servida, tá certo? Então essa aqui é a parte de trás do seu motorhome 6.9 nessa nova configuração. Aqui em cima nós temos a câmera de ré e também essa câmera de vigilância que você pode adicionar ao seu projeto, tá aí para você poder acompanhar. Daqui a pouquinho a gente mostra a nova câmera de ré também que nós temos nesse modelo. Aqui nós temos a tulha do gerador, nesse caso aqui com a espera para gerador, que é algo que a gente traz para vocês sempre também. Caso você não queira colocar o gerador dentro do seu motorhome, você pode colocar a espera, porque eventualmente, se você for fazer um upgrade do seu motorhome mais para frente, você vai poder também vender com essa espera para gerador. É só incluir o gerador depois, é um dos itens que a gente pode incluir mais tarde no seu motorhome. Bom, aqui nós temos a entrada de energia,
Então estamos conectados aqui, lembrando que o conversor inversor automático sempre vai conseguir, independente se você estiver no 110 ou 220 volts, ele vai conseguir te dar essa autonomia também, porque ele vai converter a energia toda para 220 volts dentro da casa. Aqui a parte do nosso cockpit, deixa eu entrar aqui para vocês verem como é que é a parte de ergonomia. Olha só, você tem aqui essa direção elétrica da Mercedes, esse chassi 517, ele traz essa característica também. A direção elétrica ela vai ser ainda mais leve do que a direção hidráulica, né? E você tem todos esses controles aqui na mão, parte de piloto automático. Quando você estiver dirigindo em estradas mais longas, por exemplo, você pode deixar travado numa velocidade, 60, 80 km por hora, dependendo da velocidade permitida na via, e você vai conduzir somente aqui a direção, ele vai destravar o piloto automático só no momento que você pisar no freio aqui. Aqui eu vou ligar também para mostrar para vocês o seguinte, ó. Nós temos a nova câmera de ré aqui, ó, que eu vou mostrar para vocês, que vai ter essa visão. É um retrovisor de fato clássico aí que a gente tem para esse modelo agora, que você vai conseguir ver toda a parte. Ó, conversa com você também, né? Temos aqui essa parte externa para você poder visualizar muito bem tudo que tiver atrás do motorhome, e vai também ter aquele assistente para a hora de estacionar e tudo mais. Então aqui está a nossa câmera de ré. O start do carro também super moderno, como vocês já viram em outros modelos, né? Você deixa a chave aqui do lado e ele vai, você vai acionar somente por esse botão aqui lateral. O câmbio também super ergonômico, olha só, você tem aqui uma tranquilidade muito grande, é super ergonômico, e também você tem esse apoio aqui para o seu braço na hora de dirigir, além de todas as regulagens que esses bancos aqui dos motorhomes Santo Inácio vão te proporcionar para você ter uma viagem tranquila e ergonômica, podendo curtir uma paisagem muito bacana em cada lugar que você estiver passando. Lembrando também que esses bancos aqui, eles vão girar, né? Também o banco do motorista vai ser giratório, vai poder fazer essa configuração aqui para você integrar com a área de estar e jantar, que a gente vai mostrar para vocês na sequência agora. Agora vamos conhecer a parte interna da nossa casa sobre rodas. Degrau elétrico, né? A gente sempre fala sobre essa parte aqui que é importante para você ter essa comodidade na hora de entrar na sua casa sobre rodas. Então tem essa configuração também. Aqui a gente tem nossa área de estar e jantar que a gente sempre mostra para vocês. Então aqui você vai receber seus amigos, poder estar com as pessoas também. E aqui a montagem da mesa que você vai fazer diretamente por aqui. Olha só, você tem essa tampinha aqui de segurança que você vai remover. Aqui na parte superior nós temos bem segurada aqui a estrutura da mesa especificamente, né? Você vai encaixar aqui. E aqui nós temos também a parte da mesa em si, que você vai poder utilizar aqui, ó. Vejam que sempre muito bem resguardada, a gente deixa ela bem presa aqui para a hora da viagem também, então é um cuidado que a gente procura ter nos nossos modelos, e principalmente no 6.9 e no 7.3, que tem essa mesa móvel que você vai utilizar tanto na parte interna quanto na parte externa. Então vejam, aqui ó, com essa estrutura que você vai completar aqui, ela vai fortalecer a parte de baixo e você vai ter aqui a sua mesa de jantar, a sua mesa para compartilhar com os amigos, e você vai girar ela conforme a necessidade, né? Então se você tiver as pessoas, quatro pessoas aqui, você pode deixar ela nessa configuração. Se tiver só você e quiser deixá-la um pouquinho mais distante, vai ser assim também. Então é uma mesa que vai te dar diversas possibilidades para você poder utilizar o seu 6.9. Além disso, essa mesa aqui, ó, ela vai ter também uma configuração com um tripé para você utilizar ela lá fora. Então lá fora você vai conseguir colocar ela na mesma configuração que a gente colocou aqui, só que com um tripé. Então se você, por exemplo, for utilizar o seu 6.9 para a área externa, para cozinhar, por exemplo, essa mesa vai ser super útil também, porque você vai poder colocar ela do lado de fora do seu motorhome Santo Inácio, tá certo? Bom, aqui ao redor da nossa mesa, então a gente já mostrou ali o cockpit da direção, já falei para vocês que esse banco vai girar também para compor essa área de estar e jantar aqui com essa mesa, e aqui você tem tudo próximo, né? Tanto a parte da pia, aqui ó, deixa eu tirar a nossa tampinha, vamos colocar aqui no chão, depois eu já organizo. Aqui a gente tem a parte da pia, essa pia nova, né, com fogão de duas bocas aqui, fogão kit importado de duas bocas, essa nova grade também, para você que está nos acompanhando. Temos aqui também a nova torneira, olha só, uma torneira articulada, como
antes, né? Mas aqui a gente tem essa articulação que é para os lados também e para cima e para baixo. Então, mais essa novidade para esse novo 6.9 aqui com o chassi 417 da Mercedes, certo? Aqui, lembrando também que esses bancos aqui são os bancos automotivos que vão girar para frente na hora de viajar também, também com regulagem de altura aqui no banco, tudo isso para maior ergonomia e conforto, tanto na hora de viajar quanto na hora do entretenimento aqui de aproveitar a sua casa sobre rodas, tá certo? Depois que utilizou a mesa aqui, é só fazer o processo contrário, ó, voltou para cá, vamos guardar aqui a estrutura, que é bem firme aqui, justamente para você ter uma segurança na sua mesa. E aqui nós vamos rodar para tirar essa parte inferior aqui, ó. E já podemos guardar diretamente aqui em cima. E aí você consegue fixar depois de novo aqui com a parte do elástico, né, e tudo mais, para dar mais segurança na sua viagem. Eu vou passar aqui, depois eu faço isso no final, para a gente conseguir ver o resto da casa e as novidades desse modelo. Bom, aqui eu já mostrei para vocês então a parte da nova cozinha aqui, que nós temos com o fogão de duas bocas e também essa nova torneira, a nova pia aqui, super ergonômico para você usar no dia a dia. Como a gente sempre fala, né? Tá lavando a louça, por exemplo, você pode utilizar como apoio aqui essa parte do fogão para as louças que você tiver aqui para lavar. Então tudo isso é muito útil no seu dia a dia. Extensor de pia já é conhecido de quem tem o 6.9, né? Para a hora de cozinhar, super útil também. Vem aqui a tábua, completa aqui o espaço e você tem essa comodidade aqui para poder cortar legumes, cortar carnes e depois cozinhar aqui no nosso fogão também. Bom, dito isso, temos aqui a nova geladeira também, que nós temos aqui o novo frigobar nessa parte inferior aqui com a trava de segurança tradicional da Santo Inácio, também com esse espaço para você levar aí frutas, verduras, aquilo que você quiser para o seu dia a dia sobre rodas, vai estar aqui na sua geladeira. A gente sempre insiste também na questão de que, como o nosso 6.9 é super compacto, vai ser muito útil para o seu dia a dia você poder usufruir de tudo isso de uma maneira que possibilite, né, você ir para um mercado de bairro, para qualquer local que você estiver viajando e ter essa facilidade também. Aqui, ó, é importante destacar que a televisão vai ficar bem ao alcance de todo mundo que estiver na área de estar e jantar, é um detalhe importante. Parte de cristaleira também está aqui em cima, ó, tudo muito bem preso, ó, a gente vai deixar aqui organizadinho. Vejam que são copos delicados e taças delicadas também, que a gente coloca nesse sistema de acrílico aqui, que vai ser super útil para você poder tanto usufruir dessa parte da sua casa, como também ter a segurança de que vai ficar super tranquilo aí durante o período de trajeto mesmo, né? Mesmo que seja estrada de terra, vai estar super seguro. Aqui nós temos também o nosso painel de controle, você vai controlar todo o motorhome por aqui, parte bateria, água potável, água cinza, tanque de detritos, tudo isso você vai verificar aí nessa configuração. Aqui sapatas hidráulicas, o nosso boiler também, aqui nós temos a boia d'água e também a parte de degrau elétrico, além de o inversor, né, automático, quando você estiver fora da rede elétrica, por exemplo. Aqui a gente já mostrou para vocês também o nosso micro-ondas, vocês já viram aqui, esses suportes também são muito importantes da gente mostrar, porque no dia a dia eles vão ser úteis para você poder cozinhar e ter tudo bastante à mão. Aqui no nosso box de banho, nesse caso aqui no 6.9, foi optado pelo box de banho com porta bipartida. Então, ó, entrou aqui pelo meio, deixa eu mostrar para vocês, nós temos aqui a parte do nosso, da ducha, né, pode passar aqui por dentro para a gente mostrar, ó. Nós temos aqui a parte da ducha com o monocomando, você vai regular a altura dela aqui dentro, né? Também essa tranquilidade. Aqui você tem uma abertura de claraboia facilitada nesse novo modelo também, tá aqui, ó. Então você consegue fazer essa regulagem diretamente por aqui. E também este exaustor que vai funcionar tanto no sistema de exaustão quanto de ventilação, né? Vai funcionar dos dois lados aqui, você tem essa tranquilidade também. Então tá aí esse sistema também, que é mais uma novidade aí para o nosso modelo 6.9, para quem está nos acompanhando. E agora a gente vai mostrar para vocês também outra coisa muito tradicional do 6.9, que é o sistema do outdoor system, né? Sistema patenteado, em que você vai alternar o fechamento do lavabo e do box de banho. Então você tem esse espaço aqui para poder utilizar depois que está tomando banho para se preparar para sair, para fazer alguma coisa do gênero. Você vai ter aqui o box de banho, você tem aqui o toalheiro elétrico secando as toalhas sempre para elas ficarem sequinhas e úteis
para você usar o vaso sanitário. Você vai usar o próprio espaço do corredor para poder usufruir também. Então você tem um sistema aqui que vai facilitando de acordo com aquilo que você vai fazer naquele momento. Vai usar o banheiro, vai usar o box de banho, você tem o motorhome vai se transformando naquilo que você precisa naquele momento, né? Aqui nós temos também, então, a pia basculante, olha só. Vou lavar a mão, vou escovar os dentes. Tem aqui a pia também à disposição. Sistema que a gente sempre fala de escoamento inteligente, né? Tanto aqui nessa parte direta, quanto nessas outras canaletas superiores para a hora que você for fechar a pia, ele vai fazer esse escoamento para você ter ela sempre sequinha por aqui. Espaço para você guardar os seus cosméticos ou pasta de dente, esse tipo de coisa, aquilo que você quiser guardar aqui nessa estrutura também está à disposição. Tem mais um nicho por aqui, ó, que você vai poder usar, e aqui o espelho que vai também te dar esse suporte no seu dia a dia sobre rodas. Pois muito bem, agora a gente vai para o dormitório do 6.9 e vamos seguir vendo esse modelo agora no chassi 417 da Mercedes Sprinter. Muito bem, uma novidade aqui desse 6.9 é que ele está vindo já com o aquecedor a diesel da Eberpirscher, né? E esse aquecedor, ele fica aqui nessa parte de baixo, ó, já revestido por aqui, e também tem o controle dele direto na entrada do quarto, logo abaixo do interruptor. Muito bem, pessoal, aqui no dormitório tem uma novidade que a gente vai começar por ela, que é o nosso aquecedor a diesel, olha, já está aqui revestido nessa parte aqui, porque ele vai ter essas saídas logo aqui abaixo no quarto, né? Vale lembrar que esse aquecedor a diesel, ele tem a importância quando você estiver na Patagônia, em algum lugar muito frio, ele vai ajudar a aquecer a parte interna do motorhome. Como a gente sempre fala nos nossos modelos, o motorhome vai ter essa capacidade de funcionar como caixa térmica. Então, uma vez que estiver quente na parte interna, ele vai conservar esse calor. E o regulador aqui desse aquecedor a diesel da Eberpirscher está aqui logo abaixo do nosso interruptor para você poder utilizar com toda a comodidade dentro do seu dormitório do 6.9. Como eu falei anteriormente para vocês, ó, aqui embaixo está a porta que dá acesso, ó, deixa eu mostrar para vocês, a porta que dá acesso aqui à parte do nosso bagageiro, e aí você vai poder pegar aquilo que for importante para você. Se você precisar de alguma coisa do bagageiro durante a noite, você vai conseguir utilizar dessa forma também. Aqui nós temos, olha só, as gavetas laterais para você guardar roupas, guardar aquilo que for importante para você levar na sua viagem, né? Tá tudo aqui à disposição de você utilizar no seu dia a dia sobre rodas. E lembrando sempre que essa cama tem um acesso central em U, então pode dormir o casal, tanto uma pessoa aqui quanto uma pessoa aqui, ou se quiser deixar o espaço totalmente completo aqui, é só pegar essa estrutura central, e ó, tem uma trava aqui, ó, que você vai liberar, que é uma trava de segurança na parte interna. Então vamos liberar a trava aqui, ó. Liberei, eu consigo puxar a estrutura até aqui e completar com essas almofadas que a gente vai mostrar para vocês, ó, que vão encaixar perfeitamente aqui nessa parte central, completando o espaço da cama, deixando uma cama muito ampla, muito bonita, e como a gente sempre fala, né, 1,87 por 1,77 de largura, uma cama super ampla para você poder utilizar com todo conforto. Muito bem, e agora a gente vai lá para a parte externa. Eu prometi para vocês que a gente ia abrir ainda o nosso toldo. Vamos abrir o toldo para mostrar para vocês como esse modelo está se comportando também com o toldo agora no 6.9, no chassi 417. Muito bem, gente, vamos lá. Agora é hora de a gente abrir o toldo do nosso 6.9. É um toldo bem simplificado para você que quer viver a vida sobre rodas. A gente vai começar pegando a vareta lá na parte do nosso bagageiro desse novo chassi 417, para justamente poder fazer essa abertura facilitada do toldo. Vamos lá. Olha só, ele tem aqui uma estrutura específica para ele, pronta para esse fim específico. Então a gente vai desconectar aqui, ó. E tem um encaixe exato ali da nossa vareta aqui pro toldo. E aqui nós vamos encaixar, deixa eu fechar o nosso bagageiro para vocês verem bem direitinho como é que fica a abertura do toldo. Ele tem aqui essa parte que você vai encaixar aqui na ponta, ó. E aí ergonomicamente ele tem também essa estrutura que você vai segurar nessa posição aqui, ó. Então o posicionamento aqui você já vai ter ele facilitado. E aí é só você começar a girar ele para fora aqui.
e ele já vai começar a expor o touro. Então é isso, gente. Você pode ser o dono dessa casa sobre rodas ou de outras casas sobre rodas da Santo Inácio. Entre em contato com o nosso WhatsApp comercial que passou durante todo esse vídeo aí para poder saber mais informações da nova geração de chassis da Mercedes-Benz. Aqui, como a gente falou, Mercedes-Benz Sprinter 417 furgão teto alto com rodado simples, que é o nosso 6.9, carteira de habilitação B, muitas facilidades para o seu dia a dia e principalmente a realização do seu sonho sobre rodas, amizades que você vai fazer pela estrada, pelo caminho e poder conhecer pessoas do Brasil inteiro que também vivem esse estilo de vida, tá certo? A gente espera por vocês aqui na Santo Inácio ou pelo contato do WhatsApp também para poder passar mais informações sobre esse e muitos outros modelos por aqui. Até a próxima!